Pessoal, presta atenção no recado que eu tenho para vocês. Eu sei que você quer trocar de carro e essa é a oportunidade. Hiper Saldão Meu Carro Novo. Dê carona para as vantagens que o BV oferece para você. E elas são imperdíveis. Você vai levar seu carro para casa com condições para lá de especiais. Olha só, são excelentes vantagens. Você vai financiar o seu próximo carro em até 60 meses, com parcelas fixas que cabem no seu bolso. É isso mesmo, 60 meses com parcelas fixas que cabem no seu bolso. Com o BV, você tem até 120 dias para começar a pagar. Ou seja, você não vai pagar agora não, gente, só daqui a 120 dias. E de forma opcional, ou seja, se você quiser, você pode contratar o seguro junto com o financiamento. Show, né? Todas as ofertas da promoção você encontra agora acessando meucarronovo.com.br/hipersaldão ou você vai procurar uma das lojas com o tema da campanha. Não perca, pois é por tempo limitado. Olha só esse vídeo, que legal! Aproveite o Hiper Saldão e dê carona para as vantagens que o BV oferece. Leve seu carro para casa com condições especiais. Financie em até 60 meses com parcelas fixas. 120 dias para começar a pagar. E de forma opcional, contrate o seguro junto com o financiamento. Consulte todas as ofertas acessando meucarronovo.com.br/hipersaldão ou procure uma loja identificada com o tema da campanha. Apoio Banco BV, Meu Carro Novo e Mafre.